Oi, incríveis hoje vamos falar sobre as mensagens que o seu corpo está te enviando o tempo todo vamos falar sobre saúde porque nunca foi tão importante prestar atenção na sua saúde como agora nesse momento de transformações rápidas como falamos nos outros vídeos então eu vou falar sobre saúde hoje tá um sinal que é importante que eu tenho uma história para contar pra... Pessoal, minha, sobre esses sinais. O sinal da, que é a digestão. Às vezes, sabe quando você percebe que um, alguma coisa não combina muito bem com você? Ou você fica cansada, ou você fica principalmente cansada, ou fica inchada, ou você sente que não tá, não tá muito legal, sabe? Que, aquele, que sempre que você come tal alimento, tal comida, é aquilo não te... Não te... Eu fiquei pensando na palavra alimento, porque alimento era para alimentar, não era, e alimento e comida acho que é diferente. Não porque você. Não necessariamente porque você consegue comer, digerir, aquilo não está te nutrindo, te alimentando. <laughs> na verdade, principalmente hoje em dia. Então, a digestão está te dizendo muita coisa. Como você digere um alimento ou não, está te dizendo muita coisa. Por exemplo, tem gente que não consegue, muita gente, aliás, porque é um alimento que não é feito para gente, não né? é feito para os bezerros, para os filhos das vacas, é o leite. E muita gente não, a gente não consegue digerir, a gente não tem o aparelho digestivo para digerir isso, e a gente continua insistindo. E, então, tem muita gente desenvolvendo ultim, é, essa intolerância à lactose. Não é à toa, é tipo o seu corpo enviando mensagens para com leite. É o que fizeram. Agora compram leite sem lactose. Então é, vamos tentar perceber mais essas mensagens com mais clareza para não ficar indo contra sempre, né? E eu, eu tenho uma história com isso que é com o trigo. Eu já há muitos anos que eu sei que eu não me dou muito bem com o trigo e eu fico retenho, tendo que reaprender essa mensagem sempre. Me dá muito cansaço às vezes eu não percebo uh, uh, e ou então, às vezes eu acho que ah, agora vai ser tudo bem, e volto a comer é, boto, ó, trigo em algum lugar, algum tipo de pão que tem trigo, e de, percebo logo que eu fico muito cansada, inchada. Assim, não é legal para mim de jeito nenhum. Mesmo assim, de vez em quando eu dou uma assistida assim: não, agora vai estar tudo bem. Então, como é, vamos, vamos. E agora é, é importante a gente parar de fazer isso. Parar de, ah, eu sei, mas eu vou fazer mesmo assim. Né? Vão, vão começar a prestar mais atenção nessas coisas e começar a perceber os detalhes com mais atenção. Se não está te fazendo bem, é porque não é para você comer isso. Simplesmente, simples assim. Se você tem alguma intolerância, alguma coisa. Não, igual o caso do leite, não vamos ficar forçando a barra. Isso é muito importante. Começa a perceber as mensagens do seu corpo. Que o seu corpo tá te enviando mensagem o tempo todo. Às vezes tem é, dor de cabeça, de repente, começa a perceber o que, que eu comi, o que, que eu fiz, o que, que eu posso mudar. Em vez de deu dor de cabeça e toma remédio e, e não pensa sobre isso, sabe? Começa a perceber. Isso tudo é, todos, todos esses sintomas são mensagens. Se tem qualquer probleminha, uma dor aqui, uma dor ali, não é à toa, é sempre uma mensagem para você. Às vezes é para prestar atenção em alguma coisa. Por exemplo, eu tava tendo problemas, aliás, ainda tem um pouco. Com, com os olhos, de vez em quando aparece deu um probleminha no olho, ou eu, tá com, ou eu tô com dificuldade de sabe fica tudo meio embaçado. E aí eu comecei a, é, a pesquisar sobre isso, o que, que pode ser? Comecei a perceber que tem a ver com o terceiro olho, de trabalhar mais e começar a, a desbloquear mais o terceiro olho. Então, mais um, mais um exemplo que é tudo mensagem pra gente ficar atenta ao que, que pode estar acontecendo é um outro jeito do nosso ser maior comunicar com a gente uma, o que que não está fazendo bem para gente o que, que precisa ser adaptado o que, que pode melhorar é, cansaço também cansaço pode ser também são mensagens mensagens de vamos adaptar como é, que você, como é que você dorme como é que você acorda o que que você faz antes de dormir o que que você faz logo depois que você acorda o que que você come antes de dormir depois que acorda se você quiser que eu compartilhe mais sobre jeju, jejum intermitente também eu acho muito interessante tem funcionado muito bem para mim é, me fala aqui que a gente fala mais sobre isso. Então, cansaço também tem a ver muito com a digestão, porque é uma dessas atividades, aliás, é a atividade que mais usa energia do seu corpo. Isso sem falar em outros, outros produtos que não tem nada a ver, que se a gente não tinha nada que tá comendo e tu come mesmo assim, e aí é uma mal trabalheira para digerir e então dá aquele cansaço. Então, começa a perceber o que que você come que, te dá, que, que tá te cansando, que tá te dando muito cansaço. É, quantidade também tem. A ver. Outra coisa muito importante é não sentir sede. Não, não, se você está sentindo sede, é porque você já está desidratada. Sede é já um sinal de alarme. Tem que estar tá fazendo questão de, de beber, de manter o corpo hidratado. E uma coisa também é importante: a qualidade da água, presta atenção na qualidade da água. Que não tenha flúor, que flúor faz muito mal para muita coisa, principalmente é, é, ele bloqueia o seu terceiro olho. Já, já pesquisou sobre isso. No Brasil é, tem como você encontrar com facilidade fontes de água nascente. Vale muito a pena procurar uma, uma fonte de água nascente para ficar. Ah, indo buscar água porque uma das melhores escolhas que você pode fazer eu uso aqui como é mais difícil esse lance de água da fonte quando estou na Holanda eu uso a, um destilador de água é o destilador junto com o carvão né o destilador que você vai na no consultório médico eles têm aquele destilador de água não é é ele é, é aquele, aquela máquina só que tem o carvão que é para você para água tá é própria para beber é, tem outros tipos de filtros que tiram o flúor da água que limpam a água que você pode pesquisar e começar a experimentar mas a dica é fica longe de água com flúor eu tenho sempre também uma garrafinha aqui eu sempre do meu lado com água dessa a, a destilada, e eu pra, se eu vou para qualquer lugar eu levo e aí outra parte outro aspecto é fazer questão de exercitar o corpo uma coisa que eu acho muito importante para mim que eu preciso muito dessa parte do, do exercício físico porque é um é um meio de, de trazer as energias para para enraizar né que eu queria falar grounding mas eu uh, acho que a palavra <laughs> É enraizar em português, de você manter as suas energias aqui, é, que é também importante ter esse equilíbrio, essa harmonia. Então, para mim, uma das atividades importantes, para mim e acho que para a maioria das pessoas, né? É de ter esse equilíbrio, de você tá, ter o seu trabalho é, espiritual e ter o seu, um jeito de manter enraizada. Então, é legal a gente, de repente, fazer um vídeo só sobre é, jeitos como você pode limpar a energia, enraizar. Mas um dos jeitos que, para mim, funciona muito é fazer exercício físico. É, eu, eu gosto muito do CrossFit, que é um exercício físico que é intenso. E, para mim, isso é, ajuda muito. Então, e isso tem a ver com a respiração também, né? Fazer esse trabalho de respiração, porque você está mantendo o corpo fluindo também. Então, tem todo, todo esse aspecto da saúde que a gente tem que prestar atenção e que, que é muito importante. Então, como você se alimenta. Se você está escolhendo alimentos que, que alimentam mesmo, então foca no nutriente. Que, coisas que te nutrem mesmo. O que te faz bem, o que te faz sentir bem. Água, exercício. Respiração, o aspecto espiritual, meditação, yoga, meditação. É, yoga é ótimo também, porque tem o, o lance do movimento, da respiração e a meditação, tudo ao mesmo tempo. A gente falou no outro vídeo também, que pode ser também outras tarefas. Não precisa só ficar sentada meditando, você pode usar outras tarefas, como o para entrar nesse estado meditativo. Eu percebi que eu podia estar falando sobre cada assunto bastante mais detalhes e mais e acho que resumindo esse é um chamado também para você prestar atenção na sua saúde e prestar muita atenção no que é que seu corpo está te falando, está sentindo algum tipo de sintoma, preste atenção que isso é uma mensagem para você também, o que que isso pode estar tá te, o que que isso está te querendo é, comunicar com você, então pesquisa nesse aspecto também, é, claro que você vai é, pesquisar, você vai precisar curar agora que é, isso se tornou uma coisa física, um aspecto físico, uma doença se, se aconteceu isso, que você vai precisar de, de trabalhar nesse aspecto, de curar. Mas também é legal ver a causa. É importante ver a causa. Por que, que por que, que isso precisou aparecer para você? Que tipo de mensagem tem ali para você? Tá? Como no meu caso do dos olhos, tem que trabalhar o terceiro olho, por exemplo. É, muitas vezes a gente fica assim, ah, eu estou muito cansado, não sei o que está que acontecendo, mas não está relacionado com, está bebendo água o suficiente, está se exercitando suficiente, está tá fazendo escolhas que combinam com você, que estão te fazendo bem. E a dica essencial da alimentação é focar no nutrientes. Focar nos nutrientes significa o quanto mais próximo da natureza possível. Então evita química, evita açúcar, porque açúcar tem nada de bom no açúcar. Então evita, evita essas coisas que intuitivamente você já sabe que não está te alimentando nem um pouco é, e trabalhando no vício também, né? Porque se você focar em mais saúde, se você focar em adicionar mais alimentos que vão te fazer bem, que vão nutrir o seu corpo, você vai ter cada vez menos vontade e, certo momento, vontade nenhuma de coisas que te fazem mal. Se o seu corpo está nutrido, tá bem cuidado, você está né, hidratado, bem cuidado, nutrido, você não vai ter essas, a tendência, a vontade de. Qualquer tipo de vício. Então vamos continuar essa conversa nos comentários. Se tiver alguma coisa que você quer que, alguma parte aqui que você quiser que eu fale mais, me avisa. Se tiver alguma pergunta também, não esquece de curtir porque você curtiu. Até a próxima. Tchau!